Oi, gente, pessoal, tudo bem? Olha, hoje mesmo eu fiz um vídeo da Cloud9 School Out, que tá aí no meu canal. E agora, como eu quero fazer review, e eu prometi que se vocês inscrevessem no meu canal, ia ter muitos vídeos legais da Monster High. Então, eu fiz vídeos, eu vou fazer review de todas as minhas bonecas. E, tipo, eu pedi minha Coffee Bean pra minha irmã comprar os Estados Unidos. E ela vai comprar, só que demora 20 dias pra chegar. Então, ela já mandou, só que vai demorar muito. E quando ela chegar, eu prometo fazer o review dela. Mas eu ainda tenho Frank, Abby, Rupereta, Gulia e Laguna, Gulia Laguna Classrooms. E Frank passeia no shopping. Abby original, Rupereta Rolling do Patins, né? Bom. Hoje eu vou fazer o review da Draculaura. Passeio no shopping com sua roupa estilosíssima. Vamos lá? Bom, começando pela maquiagem da Draculaura. O olho dela é roxo. Uma maquiagem simples, roxa. O seu coração fofo e meigo. Nariz, uma rosinha clarinha. Bom, é só um minuto aqui. Acho melhor pra Draculaura. Bom, os brincos. Eles têm a esculete e um laço, três pontinhos e um coração. A blusa do Draculauro é toda de coração aqui, com babadinho. Babado rosa claro, uma linha branca. Aqui é tipo um tecidinho transparente quadriculado. Na outra manga também. É uma saia bem curtinha, que abre inteira. Tem uma camada mais rosa, mais clara, com babado preto, bem aqui. E é mais escura com babado preto também. Bom, aqui é o transparente, só que é meia. Pra vocês verem. E é grudado com essa preta. E tá bom. O sapato da Draculaura é meigo demais. Bom, são um coração e três bolinhas. Que é um laço. E bom, esse formato. Eu queria falar pra vocês que esse formato aqui do sapato da Draculaura, se vocês perceberem, a maioria dos sapatos que a Draculaura vem é com esse formato. Então, bom. A orelha da Draculaura, que é pontudinha. Peraí, desculpa, deu pra mostrar aqui. Ela é assim. O cabelo cobre e só deixa o brinco aparecer um pedaço. Assim a carinha dela. Era, bom, aqui a Draculaura vem com o chaveiro do Conde Fabulous, que não está nem um pouco feliz por estar usando o lacinho e papadura. Eu acho ele mamão. Atrás é tipo um roxo bem escuro. E tá. Na caixa, como eu joguei a caixa fora, eu recortei a Draculaura com uma franja de lado. E a maquiagem é rosa. Se você olhar para a boneca, é roxo. Pra cá, rosa. Que roxa. E a franja dela é de lado. Essa é reta. E o cabelo da Draculaura é muito legal, porque a Mattel é muito legal. Bom, ele é assim. Metade é rosa e metade é preto. Então a gente fica dividindo toda hora, porque aqui é preto. Olha que interessante, Mattel. Muito obrigada, viu, Mattel? Então, vem assim. Eu acho ela linda. E o Count Fabulous, que vem assim na caixa. Bom, como a Draculaura adora preto e rosa, eu achei uma bolsinha aqui da Barbie que combina com ela. Muito fofa, não? É da Barbie, mas eu vou pôr na Draculaura para vocês verem. Vai ficar bem legal. Só um minuto, gente. Desculpe. Ah, tem que falar uma coisa.
Se vocês assistirem o vídeo da Miss Monster, eu posso. Vocês vão poder votar pra eliminar a Monster. Pra eu fazer outro vídeo. Porque ninguém comentou ainda. Tá bom, consegui. Aqui está a Dracolauro, segura a bolsinha assim. E outro acessório que eu gosto é esses óculos escuros aqui, da boneca Liv. Ó, tá vendo? De lado. Como a Liv tem um cabeção também, cabe na Dracolauro. A Dracolauro fica assim, mas eu prefiro pôr aqui. Fica lindo, ó. Fica linda. Fica melhor, amor. Bom, com essa bolsinha então fica aí. Bom, gente, obrigada por terem visto esse vídeo. Coloquem não se esqueçam do joinha, por favor. Se inscrevam bem aqui no meu canal. E até o próximo vídeo, que eu vou fazer a Frankie passeio no shopping. Então, gente, um beijo, beijo. Tchau, até o próximo vídeo.